Fala galera do canal Kick Play, aqui quem fala é o Kick, galera. Esse vídeo aqui vai ser o seu guia de consistência dentro do Counter Strike. Fala galera do canal Kick Play, aqui quem fala é o Kick, galera. Nesse vídeo aqui eu vou ser o seu guia da consistência dentro do CSGO. Não basta só você ser bom nesse joguinho, você também tem que ser consistente, você tem que ser bom sempre. E nesse vídeo aqui eu vou estar te passando um guia, eu vou estar te mostrando os pontos mais importantes que você precisa saber aplicar na sua jogatina pra você se tornar um jogador consistente. Então vem comigo que eu tenho certeza que, mano, você não vai se arrepender como de costume. Mas antes disso, se você não é inscrito no canal ainda, vai lá embaixo, clica no botãozinho de se inscrever e ativa o sininho. Muitos de vocês acompanham o conteúdo que eu trago aqui, mas não se inscreve, então não perca essa oportunidade, faz isso. Aproveita também, deixa o seu gostei seguido de um comentário, isso ajuda demais o meu conteúdo a chegar a outras pessoas. Além disso, eu leio todos os comentários, então se você tiver alguma dúvida, alguma adição ao conteúdo que eu tô trazendo aqui, deixa lá nos comentários alguma dica de vídeo, você quer que uma dica sua apareça aqui? Fala ali, mano, que eu vou estar lendo todos, respondendo todos, tá bom? Mas vamos pro vídeo então, e cara, primeiro eu quero tocar em dois assuntos, eu vou trazer a parte, acho que não é a mais importante do vídeo, mas é uma parte que muita gente confunde, eu quero tirar isso do caminho exatamente agora, tá bom? Então bora que bora. Cara, primeira coisa, você tem que tomar riscos. Isso daqui é um conceito que quando muita gente pensa sobre consistência, é uma armadilha que muita gente cai. Por quê? A galera pensa assim, quero ser mais consistente, quero melhorar e quero ser sempre bom. Então eu tenho que tomar menos riscos pra fazer isso acontecer e isso é uma grande mentira. Na verdade, o que você faz quando você evita tomar riscos é que você evita muitas vezes ganhar partidas. Porque em muitas situações, a sua avançada, a sua tomada de risco pode ser a diferença entre você ganhar ou perder uma partida. Não necessariamente te torna um baiter, porque não é sempre que isso vai levar você a baitar seus companheiros de time, mas pode levar você a perder jogos. Eu vou dar um exemplo extremo, tá? Então não leve isso na ponta do pé, não é isso que acontece, mas para vocês entenderem exatamente onde eu quero chegar nessa situação. Vou olhar o meio do inferno, mas eu não quero ficar lá na frente do Nip, porque lá na frente eu tenho mais chance de cair. Então eu vou olhar daqui de trás. Mano, eu acho que assim, você pode ser o ranking que for no CS. Você tá vendo isso daqui, você sabe que é uma ideia ruim, certo? Você não olha o NiP daqui de trás. Você não faz isso. Tá quase na base CT. Você olha o NiP lá da frente, porque daqui da frente você consegue pegar informação, saber quando eles estão entrando no meio, o que tá acontecendo. Isso é um risco que você toma. É uma, como eu falei, é uma situação extrema, mas explica muito bem a questão que eu quero trazer aqui, porque tem gente que não toma riscos importantes dentro do CSGO por medo de perder consistência. E não é assim que a banda toca, tá bom? Pra ser consistente com vitórias, que é importantíssimo também, não é só frag, você tem que tomar riscos importantes. Você tem que saber quando que é o seu chamado divino de você ir lá e fazer alguma coisa. O que me leva pro segundo ponto, que também confunde muita gente. Eu acho que o CSGO, cara, tem várias coisas que confundem jogadores e você começa a entender isso quando você tá jogando em nível alto, você começa a ler, tipo, isso daqui foi um insight que me deu quando eu tava vendo uma entrevista de um profissional. Não se coloque em posições onde você precisa de mecânicas super humanas pra você sair vivo dali. Isso é uma parada que, velho, o melhor exemplo, o que me veio na cabeça quando eu tava pensando nesse vídeo é utilizar o tapete da inferno. Por isso que o vídeo tá aqui. Porque, mano, o tapete da inferno não é uma posição que você domina sozinho como CT. É uma posição que você precisa de mais de um jogador aqui dentro pra você vir aqui e dominar ela com qualidade. Pra você não ser tradeado de primeira. Mas, Cake, peguei a minha kill. Isso daqui é uma coisa que quem acompanha o canal já tá de saco cheio de ouvir eu falar, mas eu tenho que falar todo vídeo. Igualdade numérica do lado CT é desvantagem. Não achem que você levou o seu e morreu, você tá com vantagem pro time, você não tá. Então, a região do tapete, ela é uma região que você não joga sozinho, você não domina sozinho, você não faz nada sozinho aqui. Se você conseguir sair dessa região vivão, é porque das duas, uma, ou o time adversário, ele é muito ruim, que ele não soube aproveitar que você tava aqui sozinho, ou porque as suas mecânicas dentro de jogo, naquele momento, foram sobre-humanas. Você conseguiu tirar as trades dos caras e tudo mais, você deu muita sorte. Não é uma coisa consistente, não vai te ajudar. E aí você fala pra mim, mas Cake, você acabou de falar que tem que tomar risco. Isso daí não é um risco? E é por isso que eu trouxe essas dicas de primeira. Porque não é um risco. Um risco é, por exemplo, você nasceu aqui, ó, na base CT com o melhor respawn. Você correu de faca no meio. Você veio aqui, cortou pela parede, colou nessa parede aqui e avançou meio com a sua M4A1S. Pegou um cara aqui, veio, pegou outro cara banana, pegou outro cara banana aqui. Isso é um risco calculado. É uma jogada que existe, profissionais fazem, com mais suporte, é lógico, mas é um risco que você pode tomar, porque, como eu falei, uma jogada que existe, uma coisa que dá certo. Dominar tapete sozinho no inferno não dá certo.
Ao menos que você tenha, mano, uma leitura muito forte do time adversário, onde você fala, mano, eles não estão dominando MF, eles não estão dominando campanários, não estão fazendo nada tapete. Eu vou dominar tapete, eu vou garantir essa first. Lembrando que eu não tô falando de avançar tapete pra pegar uma kill e voltar, tá? Não tô falando de você vir aqui no início de round, pegar uma kill, puxar a faca na mão e voltar. Tô falando de realmente dominar tapete, pegar essa região pra você. Entenderam a diferença? Cara, eu acho que é os dois melhores exemplos que eu posso utilizar e por isso que eu trouxe isso daqui tão cedo no vídeo. Com isso fora do caminho, vamos conversar sobre tampar buraco. Cara, sabe quando sua prefeitura asfalta uma rua e ela vai tampando os buracos? Pensa na sua gameplay como essa rua toda emburacada e é seu dever, como pessoa, como jogador de CS, pra não me irritar dentro do server, tampar esses buracos da sua gameplay. Como assim? Cara, buracos na gameplay existem vários. Não tem como eu sentar aqui e te falar todos. Você pode ser um jogador que não sabe avançar muito bem. Você pode ser um jogador que não sabe jogar recuado muito bem de forma passiva. Você pode ser um cara que fica muito tiltado dentro do game, a low wave, e você perde a qualidade da sua gameplay. Você pode ser um cara que não sabe ler muito bem o jogo, não tem noção. Você pode ser um cara que fica nervoso na hora dos clutches, treme que nem Parkinson e acaba perdendo todos os clutches da sua vida. Vários buracos, várias áreas de jogo. O ponto aqui não é os buracos e sim que você tem que tampá-los. Você tem que ter uma autocrítica muito importante de olhar pra sua gameplay e falar, mano, eu não sou bom em fazer isso. Vamos pegar um erro bem basicão, assim, bem fácil de consertar. Mano, eu não sou bom com granadas. Eu não sei fazer as granadas básicas dos mapas. Eu não sei fazer um smoke CT. Eu não sei fazer um smoke caixão. Eu não sei fazer nada. Eu não pego granada, não pego flash, eu não sei fazer nada. Bom, vai no YouTube, pesquisa granadas CSGO 2022 e você vai encontrar um monte de tutorial de horas e horas. No meu canal não tem, eu não gosto de fazer vídeo de granada. Não porque eu não sei, eu só acho que é muito saturado. É um buraco que você tá tapando, entendeu? Então você tem que aprender a fazer isso pra você ser um jogador mais completo. Eu sempre falo sobre isso. E ser um jogador completo dentro do CSGO é literalmente tapar buraco na sua gameplay. Isso vai te trazer mais consistência, vai te transformar num jogador muito melhor. Você vai conseguir se adequar às situações de maneira melhor, você vai conseguir ser um jogador mais versátil, trabalhar de diversas formas em diversos tipos de times, nos pugs da vida que você encontra por aí. Outra parada importante também, assim, é meio que um tapinha na cara, mas, né, vamos deixar aqui. Cara, você tem que ser melhor. Cara, se você é prata, ouro, AK e até mesmo águia, mano, você simplesmente tem que ser melhor. Você tem que treinar a sua mira, você tem que focar bastante na sua mira. Lógico, dá foco em outras áreas do jogo, mas a mira, cara, é uma parada que você tem que ter pra você se manter consistente. Se você tá num dia que você não quer jogar muito, ou você tá, mano, você não tá sentindo a sua mira muito boa, você tem que ir treinar, você tem que entrar em DM, você tem que treinar. Tudo que eu falei aqui nesse vídeo, se você reparar bem, leva já em questão o fator de que você sabe fazer o que você tá fazendo. Você tem uma mira boa que consegue trabalhar como fundamento disso. Pra ser consistente, não é só uma questão de você lidar com fatores que não a sua mira, tá? Sua mira, ela é muito importante em jogo, e às vezes o motivo pelo qual você não é consistente é porque você simplesmente não acerta nada, nem se o adversário estiver parado, você consegue acertar ele. E isso é um erro que se resolve de maneira muito simples, treinando, bicho, entrando em DM, botando pau na lenha e, velho, indo. E agora uma parada, mano, que muita gente deixa passar debaixo do radar, porque é uma coisa mais difícil de você quantificar, por assim dizer, é a leitura do jogo. É você conseguir ler o jogo de uma maneira melhor. Consistência é muito adequada na situação... É muito base numa situação onde você consegue ler o que o seu adversário tá fazendo e se adaptar. Se você é uma pessoa que demora muito pra entender o que que tá acontecendo dentro do jogo, como que você sabe que você é uma pessoa assim, mano? Você demora muito pra chegar em rotação. Ou seja, você é o cara que não entendeu que a rotação tem que acontecer. Você sempre chega no outro bomb site e os caras já estão plantando a C4. Você sempre é pego desprevenido. Você não entende pra onde os caras do outro time estão. Isso daí significa que você não sabe ler o jogo. Quando você não sabe ler o jogo, você não sabe entender o que tá acontecendo, as possibilidades ao seu redor, a tendência é que você vai ser muito punido por conta disso. Se você ainda tem uma mira boa, você consegue meio que dar uma pequena equilibrada, porque você vai conseguir, mesmo numa situação de desvantagem, tradear às vezes uma kill ou outra. Mas se você quer ser um jogador completo, um jogador melhor, você tem que saber ler o jogo para se pôr em posições onde você consiga ter uma consistência maior nas suas ações, por assim dizer, dentro do jogo. Como que você vai conseguir ter um impacto na hora de um retake se você demora pra entender o que tá acontecendo? É uma parada que você consegue muito vendo profissionais jogando em campeonatos. Aproveita que tá tendo qualificatório pro Major aí e assiste. É uma coisa que você aprende muito vendo vídeos em canal, como por exemplo o meu ou do Gil. É uma coisa que você aprende vendo as suas próprias demos, se autocriticando, vendo o que os adversários têm tendência a fazer. Tudo isso entra numa pequena bolinha que é chamada de leitura do jogo. Saber ler, saber o que esperar dos seus adversários, entender as tendências
tendências e tudo mais. É um ponto que, mano, dava pra passar anos falando. Mas enfim, guys, eu acho que esses são fatores muito importantes pra consistência de qualquer jogador dentro de jogo. Aqui na tela eu vou estar deixando dois vídeos tão parecidos, direto ao ponto, de qualidade, igual esse daqui. Cheque esses vídeos, que se você gostou desse daqui, você com certeza vai gostar desses daqui também. Eu, Keiko, vou ficando por aqui. Um grande abraço pra todo mundo. É isso, tamo junto, valeu, falou!